Oi, gente do canal Catfish. Então, gente, hoje eu vou trazer um vídeo muito legal que é fazendo troquinha, só que no jogo. Se você gostou da ideia, deixa o like e se inscreve aqui no canal. Vamos lá? O que vocês acham que eu coloco? Vou colocar um poppet. Vou começar colocando um poppet. Vamos ver? Não, né, gente? Mais, né? Com certeza. Ela tem que dar um pop. Ih, ficou brabo. Vou dar mais um poppet. Ele tem que dar poppet pra gente, né? Não, mas não quer dar poppet, né? Vamos dar um squish, então, pra ele. Ele fica bravo e nem dá nada pra gente. Vou aceitar, viu, gente? Lembrando que é quatro troquinhas. Então, vamos lá. Aceitei. Só que não pode... Então, gente, continuando, né? Ele vai ter que dar bastante, né? Vamos ver... vou colocar esse daqui. Mais, gente, mais, com certeza mais. A gente não vai pedir muita coisa, né? Porque é só um Simple Dimple, né? Não é muita coisa. Mais um pouco, né, gente? Acho mais dois, né? Mais dois cliques. Olha, ele quer mais, então vou dar um squish pra ele. Não quero mais. Vou aceitar, viu, gente? Já foi... Vamos fazer 5, né? Que senão fica muito curto o vídeo. Vamos colocar um... Esse aqui não vale muito, né, gente? Então não vamos pedir muito também, né? Aceitar, né, gente? Porque não vale um negocinho só por nada. Que é? Então, gente, né? Ó, vamos mudar, né, isso aqui completamente. Então, gente, né, continuando o vídeo. Vamos testar uns pop, vamos ver. Gente, eu recomendo vocês baixar esse jogo, viu? É muito doido, dá pra te fazer troquinha, dá pra te mexer num popped, né? E tu ganha dinheiro, dá pra fazer, dá pra arrumar tudo ali, o teu chão, da parede. Ó. Não é só nisso, dá pra mexer isso aqui, ó. Mas ele vibra, né? Não adianta que tá dando um bug, não acha que tá dando um bug, porque não tá dando bug, ele não tá perto assim, ele vibra mesmo. Ó, dá então agora, ó. E é muito bom o barulhinho, né? Olha. Tem mais, mas aí tem que criar, não sei, né, gente? Daí complica, né? Então é muito entendeu? Então eu recomendo demais. Vamos fazer troquinha aí. Já foi 2 troquinhas, né? É, né? Acho que foi 2 troquinhas, gente. Então vou colocar um pop, né? Não, vale mais. Já tá bravo. Coloquei um pop. Ó, e ainda pra valer mais, eu vou colocar, ó. Deixa aqui, ó. E ainda pra valer mais,
Eu ainda vou colocar outro. Não, peço mais, óbvio. Vamos dar um squish pra ele. Que nem tá merecendo muito, né? Essas bobeiras, essa tranqueira. Não, tá pedindo mais. Não, tá pedindo mais também. Tem que colocar mais. Aceito. Aceitei, já fui 3 saquinhos, 3 trocas. Então, gente, vamos lá, né? Agora a gente vai colocar um Simple Dimple. E, gente, eu tô gostando da troca, viu? Gente, acho que vou aceitar, viu? Aceitei, gente. 4 trocas. Vamos fazer, então, vamos fazer 5 mesmo. Vamos deixar. Se é pra valer, então vamos valer, né? Vamos colocar o troço pra valer, né? Senão não adianta, né? Tá pedindo mais de pop de pra ele, tá pedindo mais. Olha que abusação. Ó, vou colocar um coração. Eu peço mais. Aceitei, gente. Pra terminar o vídeo, né? Que já vai terminar, que foi um vídeo bem curto, né? Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Se gostou, deixa o like e se inscreve aqui no canal. Se vocês deixarem muito like e se inscrever no canal, eu faço a parte 2. E tem que se inscrever no canal, ativar o sininho das notificações, né?
quando eu posto o vídeo, vocês ficar por dentro de tudo. Tchau.